Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. E hoje eu tô aqui pra gente dar uma olhada no PES 2019, é isso aí. Eu já fiz vídeo falando da demo e tal, mas hoje a gente tá aqui com o jogo completo já. E o que eu vou mostrar pra vocês hoje aqui são os modos novos que o PES trouxe esse ano. Coisas bem legais, tá? Não tem só modos novos, mas a gente vai dar uma olhada no geral aqui que tem dentro do PES. Então a gente já tá aqui, né? Bonitinho aí, a gente tem esse em casa, que é onde vai ficar os modos que você mais usar, né? Aqui no caso tá o My Club, que é o que já vem original, né? Porque é o modo que mais dá dinheirinho pra Konami. Então eles botam aqui, né? Normal isso aí. Mas vamos entrar aqui, a gente tem aqui no início. Tem aqui alguns modos mais normais. A gente tem o modo amistoso, que é aquele modo padrão, que você sabe, pode jogar aí contra os seus amigos, tal, ali offline, né? Os dois segurando o controle aí um do lado do outro. Pode jogar também contra o computador e tal. Aquele modo padrão que todo mundo já conhece, que tem lá desde, sei lá, desde o jogo do Atari de futebol, né? Aí tem a partida aleatória, que é um modo exclusivo do PES, que é muito legal. Vou até entrar aqui pra dar uma impressão pra vocês como é que faz. Esse aqui também você pode jogar contra a CPU ou contra algum outro adversário que tiver aí segurando o controle. Pode jogar aí, pode ver, pode ser 4 contra 4, se eu não me engano. Não, 4 contra 4 não dá, né? 2 contra 2, na verdade, pode ser. E o que você faz é isso aqui. Primeiro você escolhe, por exemplo, aqui eu vou pegar o uniforme que você quer utilizar. Eu vou pegar aqui o uniforme do Arsenal, vai. Vamos enfrentar o Barcelona. E aqui, quando a gente vem pra essa tela, você pode escolher 4 times, ligas ou regiões. E o que o jogo vai fazer é que ele vai montar um ajuntado, assim, mais ou menos, desses times. Vou dar uma coisa aqui pra vocês, tá? Vou pegar aqui o Arsenal, vou pegar aqui outro time, vou pegar o PSG. Vamos lá, PSG. E aqui do outro vou pegar, sei lá, a Inter. E mais um aqui, meu Deus do céu, Barcelona. Beleza, escolhi esses 4 times. E aqui no outro vamos escolher qualquer coisa lá. Vamos pegar umas seleções, vai. Vamos pegar aqui a seleção da Argentina. Vamos pegar a seleção do México, da Bélgica e também o time do Liverpool, né? Pra mostrar pra vocês que dá pra você misturar seleção com time, tá? Então escolhemos aqui, a gente fez nossas duas escolhas. Aí tem esse negócio aqui que é rodada de troca, que é um pouco mais complexo. Não vou explicar agora, tá? Então deixa pra depois aí. Mas o que acontece é isso aqui daí que vai acontecer. O jogo faz automaticamente uma seleção baseada naqueles times que você escolheu, né? Então ele mistura, você tá vendo aí, tem a galera ali dos times que eu escolhi. Aqui ele tem uma animaçãozinha pra mostrar os 3 melhores que você escolheu, né? No caso que foi Aubameyang, Ozil e o Rakitic, do meu time, que eu escolhi, né? Daqueles times que estão misturando. E do outro time lá, foi o Hazard, o Agüero e o Van Dijk aí, o Van Dijk. Sensacional. E é isso aí. Daí você joga com esse time contra o time do seu adversário. Você pode ver aí, ó. Fica essa mistureba toda com o uniforme que você escolheu, que no meu caso foi o Arsenal. E é bem divertido, é um modo totalmente viajão, totalmente maluco, mas que é extremamente divertido, ainda mais por ser uma escolha aleatória, né? É o computador que escolhe pra você e pro seu adversário, então é bem legal pra você tentar fazer aí uma combinação com o seu amigo aí pra tentar ganhar dele, da combinação dele, né? Modo co-op, não preciso explicar muito, 3 contra 3 aí, né? Então você pode jogar com até 3, até outros 2 amigos pra você se enfrentar, controlando os jogadores, né, do mesmo time. Então, co-op, vocês já estão ligados que é co-op, né? Não preciso falar nada. Tem esse modo, eu não sei se é novo, vou ser sincero, mas é um modo que eu achei bem legal, que é o contra. E o que ele vai fazer é que eu vou entrar aqui nele pra mostrar pra vocês um pouco melhor. Nesse caso aqui eu só consigo fazer contra um time da CPU, porque o modo online ainda não tá ligado, mas é isso que ele tá escrito aí na tela, ó. O modo contra é onde verdadeiros competidores se enfrentam ou enfrentam o computador. Os dados de jogos serão guardados, permitindo que você veja as estatísticas da partida contra adversários específicos, além de estudar o desempenho de cada jogador. Então o que vai acontecer é o seguinte, quando você jogar nesse modo aqui, contra o seu amigo ou contra a CPU, o jogo vai, ele vai guardar as estatísticas da partida. Então, por exemplo, você tem um amigo seu que você é bem rival com ele, vocês jogam direto. Quando vocês jogarem nesse modo aqui, o jogo vai botar lá, ó, quantos gols você fez, quantos gols seu amigo fez, vai botar lá o número de vezes que você chegou na cara do gol e tal. Então, ele vai pegar realmente todas as estatísticas de todas as partidas que vocês fizerem e vai guardar aqui pra você ter meio que essa base de dados pra você comparar. Pô, que legal, eu ataco mais, mas ele tem mais posse de bola, pô, eu cruzo demais, ele cruza de menos. Então, você vai ter todas essas estatísticas pra você aí, ou só pra mostrar pro seu amigo, pra você se divertir mesmo. Ah, eu ganho mais que você, eu ganho mais que você ganha mais de mim, não sei o quê. Ou pra você realmente estudar o seu jogo, né? Pra você ver e dar uma olhada, pô, eu tô
ah, eu tô cruzando demais, talvez eu tenha que começar a tocar mais a bola, tal. Então você consegue ter essas noções. Então é um modo bem legal, é uma coisa, é uma novidade aqui. De novo, eu não sei se é novidade, não sei se tinha no PES 2018, não lembro com certeza, mas é bem legal pra você ter aqui, né? Tem também o modo de treino, que é pra você treinar os controles do jogo, aprender a passar, aprender a chute e tal. Aquilo que é básico de todo bom jogo ter um modo de treino, né? Depois a gente tem aqui os modos online, a gente tem o MyClub, que infelizmente a gente não vai conseguir entrar aqui em nenhum, porque os servidores do PES ainda não estão ligados, tá? Vão ser ligados aí só dia 30, o dia que eu tô gravando isso aqui é dia 27, antes ainda do lançamento do jogo, mas tá aí, pode ver, tá, tem o MyClub, que é o modo de cartinhas agora, né? Agora eles botaram como se fossem umas cartinhas do PES, é o modo mais famoso, e se eu não me engano vai sair uma versão grátis desse modo daqui a algum tempo. Não tenho certeza também, mas geralmente a Konami lança uma versão do jogo só com esse modo, né? Só desse modo grátis pra você poder jogar, então se você se interessar, você pode dar uma olhada nele. Tem as novidades aqui, que são várias competições online, tem as divisões online, que é isso que você tá ouvindo, né? Você pega um time e vai jogar desde lá da décima divisão, eu não sei se é da décima ou décima segunda aqui no PES, mas são várias divisões que você tem que ir subindo e você vai usando os times normais aí que você joga no modo normal. Co-op online, né? De novo, cooperativo, pra você jogar com seus amigos. Partida rápida, que é uma partida online que você vai jogar com alguém sem contar ranking, sem contar nada, né? Sem ter divisão, nada. É só uma partida mesmo pra você ali se divertir. Lobby de amistosos, que é pra você entrar e achar outras pessoas que querem fazer um amistoso, né? Pra você... E pode jogar a partida com opções personalizadas, né? Porque fica ali, então, sei lá, você quer montar um super time, você quer ir lá no modo de edição e montar um super time, botar o Cristiano Ronaldo, Messi, Neymar, tudo no mesmo time e jogar com aquele time. É nesse modo aqui que você vai conseguir jogar online, tá? Você vai entrar aqui e vai poder usar essas opções personalizadas. Então você pode entrar aqui pra fazer isso. E tem também, opa, apertei o botão errado, desculpa, uma novidade bem legal. Isso eu tenho certeza, acho que não tinha no outro jogo, que é lobby de jogo em equipe, tá? Pra quem conhece o FIFA, sabe que o FIFA tem um modo Pro Clubs, onde você controla só um jogador dos 11 que estão no seu time, né? E o PES parece que botou esse modo aqui agora também. Eu não lembro também de ter no 2018, me corrijam se eu estiver errado, mas tá aí, ó. Dispute uma partida online com até 22 usuários controlando um jogador que você desenvolveu ou com algum outro do jogo, né? Então, você vai poder criar o seu próprio jogador ou você vai poder jogar controlando, sei lá, o Messi, controlando o Suárez e tal, que você vai estar jogando com a equipe, né? Então, muito legal essa adição aqui. Pro Clubs é um modo que no FIFA é meio jogado pras moscas. Ninguém se importa com aquele modo lá dentro da empresa da EA, né? E já aqui na Konami é uma coisa nova. Eu tenho quase certeza que não tinha antes, mas é um bom... É um modo muito divertido, tanto lá no FIFA. Vamos ver se ele vai ser legal aqui no PES. Eu não consegui testar ele ainda, mas a ideia dele já é algo espetacular, né? E depois a gente tem aqui o Offline, que tem lá, óbvio, a Liga Master, a Master League, como eu gosto de chamar. Aqui, né? É o modo carreira, basicamente, aqui do PES. Esse eu não preciso explicar, acho que todo mundo conhece, né? Lá desde o PlayStation 1, a galera joga demais esse modo, que é onde você escolhe um time e vai jogando com ele ali, como se fosse na vida real, contra a CPU, né? Contratando, vendendo jogador, evoluindo a galera da base e tal, esse tipo de coisa. Esse é o modo do PES pra isso. Rumo ao Estrelato, que é o modo que você controla só um jogador, né? Que você cria o seu personagem e você vai, né, com a carreira dele. Então você vai aceitar a proposta de um time, começa no time mais fraco, vai subindo e tá ali. É o que tá escrito ali, ó. Sinto o gostinho da vida nesse belo esporte, jogando a carreira inteira de um único jogador, né? Bem exagerado a descrição que eles botam, mas é isso mesmo. Temos aqui liga pra você jogar em algum campeonato, né? Se quer fazer uma liga offline aí. Ah, eu quero jogar o Brasileirão, mas sem estar na Liga Master, sem estar envolvido nessas coisas. Então, você entra aqui e joga o Brasileirão, é isso aí, entendeu? E tem também a Copa, que você joga as Copas. Quer jogar a Copa do Brasil, sei lá, quer jogar a Copa da Inglaterra. Você entra aqui, vai ter o modo Copa, você vai poder personalizar a sua Copa também se você quiser. Quer fazer uma Copa em que tenha Barcelona, Real Madrid, PSG, Juventus. Você entra aqui e vai ter isso aí pra você fazer, tá? Então, bem simples, nada demais. E depois a gente tem aqui em Extras, que tem os modos de edição pra você editar jogador, tá ali escrito, ó. Tá jogadores, times, estádios, como quiser, né? Pra você fazer o que você bem quiser. Estatísticas, aquilo que eu falei pra vocês antes também, né? Verifique novas informações e estatísticas online pra ver como você tá jogando, tal tipo de coisa. E mais o resto aí que vocês já estão acostumados. Configuração do sistema, opção de jogo, você quer aumentar, baixar o volume, replay, configuração online aqui que você aplicar dentro do jogo. Então, é isso aí, cara. É isso que vai ter no PES 2019. Alguns modos bem legais, novos aí, na minha opinião.
esse modo contra, que pra mim não tinha antes. Eu posso ter errado, mas pra mim não tinha antes. E acho muito legal essa ideia. E temos também aqui no modo online, a gente tem essas novidades aqui, que são algumas competições online, que eu não sei o que é ainda, porque não dá pra ver, mas é alguma novidade, tá escrito ali novidades. E temos também esse lobby de jogo em equipe, que é tipo Pro Clubs do PES, e é sensacional, uma baita ideia que a Konami roubou da EA, mas que tá valendo. Business é business, né, cara? Mas é isso aí, galera, é isso que eu tinha pra trazer pra vocês aqui. Dante deu uma enxugada em como que tá aí os modos do PES, né, deu uma boa observada. Infelizmente a gente não pode testar aí a maioria dos modos, porque o servidor ainda não tá online, né, eu estou aqui antes do jogo ser lançado oficialmente, mostrando pra vocês, mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado, deixem nos comentários o que vocês acharam, se vocês acharam uma boas adições esses novos modos, se faltou falar alguma coisa, se eu falei alguma besteira, deixem nos comentários, a gente sempre quer saber aí a opinião de vocês, tá? Também não esqueça de deixar aquele joinha maroto aqui pra ajudar a gente na divulgação deste vídeo aqui na Joinville Games. Também não esqueça aí de se inscrever no canal, acompanhar os outros vídeos, seguir as nossas redes sociais e, no mais, é isso aí. Eu vou ficando por aqui, um abraço pra vocês e também aquele delicioso beijo!